Yeah. Is it off the side of the road? Yeah, yeah. I can't see. Olha só, gurizada. Oh, I see it already. Wait a Wait, second. who is it? What airline is it? I have no clue. I'm trying to identify. Huh? I don't know. I have no clue. O avião do lado da gente que tava pousando pousou mal e saiu da pista, cara. Aqui agora comigo eu posei e o avião tava indo pro mato. Olha lá. Vê se vocês conseguem ver. You probably got one of the best views, isn't it? Yeah. But it's actually like my zoom is not like super accurate or It's vivid. a smaller plane. It's a smaller one, yeah. Huh? It's like a Learjet or something like that. Então é isso, gurizada. Tenso, né? Eu que viajo 2, 3 vezes por semana dá um cagaço. Beijo! Gurizada, agora eu tô meio longe, mas tá aí, ó. E tá ali o meu avião, cara. Acabei de pousar. E o do lado foi o mato. Que tenso.